Pessoal, lembrando que esse vídeo é só uma brincadeira, um minigame que eu criei com o Pennywise, ok? Não é de verdade. Esse Pennywise é nosso amigo, então bora pro vídeo. Certeza que é aqui mesmo? Longe, né? É, lugar estranho, eu nunca vim aqui. Não tá misterioso demais, não? Tá, tem cara de coisa da Franzinha. Será que ela tá envolvida nisso? É aqui mesmo, né? Cara, aqui é um pessoal gravando aí, né? Então, vamos entrar. Vamos ver o que tem aí dentro. Eu não gosto quando o pessoal não avisa o que vai acontecer. Fica esse mistério, essa tensão, né? Ó. Oi, cara! Ficou estranho, não. Aí não foi legal, não. Já a TV ligou. Não. Já vi é tudo. É assim que filme de terror começa. É desse jeito mesmo. Tem cara de enigma esse aqui, hein? Oizinho. Vem, legal. Não, tem cara de eu tô com medo. Ele foi aqui, ele foi na frente, ó. Daqui a pouco a gente não sabe onde é que tá. É, tô indo, né? Eu quero voltar, mano. Agora trancar a porra. Mas agora a tela ficou preta. Eu tenho certeza que eu vi alguma coisa. Não encosta, é. Ei! Ué? Lá, é o Pennywise. Oxi. Bem-vindos ao meu jogo mais uma vez! Agora não tem mais volta! Para passar para a próxima etapa, vocês devem encher 10 balões em 10 minutos! A gente já tá no jogo! Massa! Legal! E quando que começa a contar esse tempo? Sei lá. A mão não começou. Ah, tá valendo! Vamos espalhar, cara. Eu vou procurar aqui embaixo, vocês procuram na casa aí, vai. Tá, o Michael, eu vou lá fora. Tá, eu vou pro segundo andar então, né? Cuidado, hein, gente. Tchau. Preciso ser rápido, né? Onde será que esconderam, hein? Esse quadro aqui tá meio suspeito. Não posso quebrar nada. Não, aqui não... Não tem nenhum. Técnico, calma. Por que eu escolhi aqui fora, mano? Oh, já achei uma! Tá, pelo jeito não tá muito difícil. Achei uma! Isso é rápido, né, gente? Outra, duas. Ah, isso é rápido, tem 10 minutos, hein? Tá, é pessoal, tá fácil. Só que aqui fora é muito grande. Então, tipo, eu tenho que ser muito rápido. Eu vou abrir essas gavetas aqui. Pode ser que tenha alguma. Sabia! Terceira, bexiga. Esconder atrás do quadro é clássico, né, galera? Vamos ver se tem. Opa! Tá tudo perto, tá fácil. Porém, tem que estar um, né? Vou procurar aqui primeiro. Achei outra! Quatro! Uou! Tá, já vou procurando enquanto eu encho. Pra lá vai ficando muito longe. Acho que eu vou pro outro lado. Quatro.
Achei outra. Tem 5. Deve ter lá também, mas... Difícil aqui as bichinhas. Acho que a gente tá com tempo bom. Acho que eu vou lá pro outro cômodo, porque aqui eu acho que acabou todas. Vou olhar essas gavetas. Achei! 6! Não sei quanto tempo já passou, eu não tenho a hora. Como eu não tinha visto? Eita. Nossa! Se liga, vem aqui, mostra aqui. 3! Então eu achei, tinha achado 6, 7, 8, 9. Falta uma. Calma, eu vou encher essas daqui primeiro. Por ali, acho que não tem. Esse é 8. Quanto tempo será que tem? Nove, né? Falta uma. A última. Achei outra. Falta uma. Tava aqui dentro. Achei. É isso. Consegui. E 10. Consegui. 10. Oh. 10. Foi, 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 foi. Calma. Aê. Deixei. Foi 10! Deu tempo? Parabéns! Todos vocês conseguiram! Parte 2! Capturem o balão verde para se salvar! Beleza, então a segunda parte do desafio é pegar o balão verde. Mas... Bora! Você viu o balão verde? Alguém viu o balão verde? O que é o balão verde? Não vi, também não sei. Tá. Ah, aqui embaixo não pode estar, porque eu olhei tudo. Mas galera, eu também olhei. Ele, lá pode, em cima. Ele pode estar em qualquer lugar. É, mas. E aí, vamos procurar então, né? Tá. Me parece que eu. Pera aí. Tô vendo o balão verde. Achou? Cadê? Olha, ah, ó, pequenininho. Olha lá. Olha lá. E olha quem tá do lado do balão verde. O Pennywise. E é o maior balãozãozão. Olha. Tá. Ele tá só esperando pra pegar. Sim. E agora? E agora ele vai ter que ir lá, né? Tem que enfrentar. Não, calma, calma. Verdade. Gente, pensar, pensar. Se ele tá lá fora, ele vai pegar a gente. Vou pensar. Eu preciso de um tempo pra eu pensar. Vai lá fora, cara. Tem que ir. Vai. Não, pode ser lá, né? Não sei. Se ele foi lá pensar, tomara que ele volte com o plano, né? Eu acho que eu vi ele passando ali na porta. Passando onde, mãe? Ele passou. Ah lá, mas. Eita! É ele! Eita, ele pode estar aqui dentro! Corre, corre, corre! Corre, é verdade! Tá vindo, Pennywise! Mano, não cai, mano! Ele tá aqui! Meu Deus, foi um pra cada quarto. Não sabia que o Pennywise podia entrar, não, e agora, cara? Ele entrou! Ele entrou! Mano, ele tá aqui! É você que tá batendo, mãe? Não, que eu! Eu tô aqui no quarto! Sai fora, doido! Vai pra lá! Não sai, Zé! Eu fui ver! Era ele mesmo que tá aqui no corredor! Como é que a gente sai agora? Não, a gente não sai! E o balão? O balão fica lá. Depois a gente pensa nisso.
Ih, gente, ele tá arrastando alguma coisa lá embaixo. Será que ele tá fazendo alguma armadilha? Lá embaixo, você falou? Será? Será que ele já saiu? E aí, opa, galera? Pô, vamos entrar no mesmo quarto, na moral. Vai, vai tudo pra esse aqui do canto. Alô? Fica aí na porta. Fecha, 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 fecha. Calma. Tem que abrir aqui a janela, tá muito quente. Certo. E agora? Só tem um jeito de sair, só tem uma escada. Será que ele vai ficar ali? A gente vai ter que se arriscar. Seguinte, galera. Decidimos aqui o que a gente vai fazer. Vamos tirar a pô pra ver quem vai ser a isca. É isso aí, gente. Vai ser difícil, mas de outro jeito. Joaquim! Ah, não, mas eu vou perder assim. Calma. Vamos descer todo mundo. A gente desce todo mundo. Tá, então, ó, eu vou na frente. Eu vou na frente. Tá, fechou. Mas calma, a partir daqui, ó, eu vou falar baixo, hein? Senão ele vai ouvir. Calma, eu travei aqui. Por que você travou? Tô com medo. De quem? Dele? É. Eu já sei. Parece que tá tranquilo. Cuidado, ele pode estar escondido. Praticamente todas as portas estão abertas. Será que ele saiu? Eu acho que ele saiu. Então é a nossa chance? Ué. Tá, mas calma. Pode descer. Boa, porque se ele tiver... Se pegar ele não tá ali, galera. Vou aproveitar. Ninguém, nada, tá. É nóis, velho. Acho que tá de boa. Mas onde é que ele foi, mano? Peguei! Vence! É isso, galera! Vence! Ah!